Queridos amigos, boa noite a todos. Aqui quem fala é Ayrton de Sony, autor do blog Enofilia. Estou gravando esse vídeo para passar para vocês os dois princípios básicos da harmonização. O primeiro deles, a justa posição. O segundo, a contraposição. O que significa justa posição? Você harmonizar por coisas semelhantes. Exemplo número 1, o peso do prato e o peso do vinho. Você tem um prato muito leve, exemplo, um peixe, fruto do mar, você vai buscar um vinho mais leve, exemplo, um vinho branco, um vinho rosé. Você tem um prato muito pesado, um churrasco, você vai procurar tintos muito pesados, exemplo, um taná, um cabernet, um malbec, um syrah, né? Então você harmoniza ali por justa posição, coisas semelhantes. Outro exemplo sem ser o peso, você tem acidez, você tem um prato com muita acidez, exemplo, um prato, um ceviche, você tem acidez, você vai procurar um vinho com acidez também, um Sauvignon Blanc, por exemplo, que é rico em acidez. Você tem ali um prato com molho de tomate, vai procurar um vinho que tem acidez também para você balancear a acidez do molho de tomate. Isso aí é harmonizar com justa posição, coisas em comum. Se você ainda não entendeu, eu vou passar mais um exemplo. O doce do prato, olhou para o prato, você viu que é uma sobremesa, que é um chocolate, você vai buscar equilibrar essa questão do doce, né? Então você vai procurar um vinho que é doce também, exemplo, um vinho do Porto Rubi, para harmonizar ali, ó, bater ali o nível de açúcar, tá? Justa posição, coisas iguais, harmonização por coisas iguais. Contraposição, segundo princípio da harmonização, né? São opostos, tá? Você vai harmonizar por coisas diferentes. Vou dar dois grandes exemplos para você, né? Os queijos azuis, gorgonzola, é muito salgado, então você busca uma coisa ali para amenizar aquilo, né? Exemplo, um vinho do Porto, né? Ele é licoroso, ele tem acidez, ele é doce, então ele se casa muito bem ali com o seu queijo, né? O seu gorgonzola. Outro exemplo muito, muito famoso, o fragar. Fragar é levemente salgado, né? Então ele é salgado e você faz uma harmonização por contraposição ali que é clássica com Sauternes. Sauternes é um vinho também, tem mais acidez, mas é um vinho doce, né? Um vinho doce. Então você faz esse contrabalanceamento ali, é uma harmonização clássica, tá certo? Então você sempre tem esses dois jeitos aí. Ou você harmoniza em 90% dos casos por coisas semelhantes, né? Para juntar ali, ficar uma refeição bacana, né? Com seu bom prato, seu bom vinho, você juntou, teve harmonização por coisas semelhantes. Lembra lá, justa posição, contraposição, você pega coisas diferentes, tá? Harmoniza por coisas diferentes, ok? Grande abraço, até o próximo vídeo.